Aham. Nem foi pro galpão. E aí, galera, fazer um rolê. Vim aqui no... perto da casa da minha namorada, aqui no interior. Tá bem louco, galera. Tá de volta. É isso aí, né? Semana eu vou estar comprando aí porra, esqueci o nome do bagulho. O negocinho do somzinho. E aí vou estar botando aí o microfone, ó. Microfone aí, pá. Aqui era na frente igual o comprar um microfone pra tá saindo som de qualidade melhor, né? Lá vem a... Vai esperar ela. Ah, bem louco, vai fazer trilha de bici. À frente, cara. Pra onde, mano? Lá pra cima? Lá pra cima? Claro. Vamos. Já vai devagar? Vamos por aqui, ó, daí é melhor. Vamos por aqui, é melhor. É isso aí, né? Vamos dar um rolê aqui, tá na rotinha, pra gravar uns vídeos aí, quero ver se fazer conteúdo legal aí, pô, pra vocês. Cara, é um pouco louco, chega e para do nada. Só louca. Quero ver ela passar. Foi? Quer na frente? Quer na frente?
Vai, passa. Passa. Quero ver se passar. Hã? E? É boa, velho. Vou largar a tornada na mão da mulher pra voltar. Vai pra ali. Não vai. Ô, o farol tá alto, esse farol teu. Não tá baixo. Acende a luzinha. Caralho. Escorregou o pneu da frente. Puta merda, o que tu fez pra cair? Escorregou o pneu da frente. Eu não vou ser por aí. Amor, não vou ser por aí, vou cair. Vem. Caiu, eu também caí. Cheirão de gasolina. Olha, ó, escorregou lá o pneu da frente, atolou tudo. Tombo bonito. Hã? Tombo bonito. Vai na frente, que é na frente. Vou matar? Tô falando. Vamos? Caralho. Tá liso pra caralho. Pneu liso, né? Vou tentar sair de novo, tá? Vai. Aí caiu, ó. Ah, mas frente também de boa. Escorregou o pneu. Cabeça. Caralho, tá liso pra caralho aqui. Pneu traseiro, acho que eu vou ter que trocar já, porque ele tá meia vida já. Quer descer com a moto? Quer ir com essa? Tá liso, tá? Não vai escorregar ali? Não sei. Não sei. Ah, não, é certo. Desce pelo meio. Desce pelo meio. Desce pelo meio. Ó.
Abando a gasolina dela e ela tá rodando. Foi? Quer dar mais pra lá? Tá. Que? Foi? Ah, porque molhou o escape. Hã? Foi porque molhou, tá quente. Eita, pá, como é que eu pude cair também? Ah. Aí, ó. Vê ela sair daí. Deixa eu levo, amor. Deixa que eu levo daí. Ih, barbeiro. Terceira não vai. Na segunda. Cagada. Não vai? Já. Meu Deus. É, assim vai matar eu. Olha aqui, amor. A sogra que vai lavar depois. Hã? Vamos descer lá embaixo. Dá a volta. Ah, mas... Com essa aí, só eu não vou no posto. Nossa, descer lá com essa aqui, vamos se matar também. Ah, só ali na... Já escorregou. É pesada? Mais fácil descer com a bicha que essa aí. Tá lá. Achar um tuco pra botar embaixo. Viu?
Oi. Mas daí tu vai... Não vai passar pretinho. Vai passar pretinho no pneu. Vai passar pretinho. Vai passar pretinho? Vai passar pretinho? A estrada tá molhada, não tem poeira nada. Amor, eu vou erguer aqui a moto e boto o toco ali embaixo pra mim. Acho que eu fiz uma coisa errada. O quê? Botar água gelada no... Tá suja a motinha agora. Daquela geral. Joga no cabeçote. Eu joguei ele na bici. Tava tão limpinho. Ah, nem tava nada. Tava assim. Tomar banho de água gelada agora. Ah, não, amor. É hoje. Tá frio. Amor, eu tô com vontade de deixar na lavação e lavar na lavação. Peguei pra lavar tudo. E é isso aí. Finalizar o vídeo aí, né? Lembra?